Mais FM, a mais completa. Olha, a Rádio Mais FM continua acompanhando o desenrolar das prisões que acontecem lá no município de Saboeiro, através da Polícia Civil aqui da cidade de Iguatu, através do Dr. Agenor Freitas de Queiroz, do Dr. Firmo Araújo e dos inspetores Bezerra, que na realidade está dando, né, total apoio com relação à prisão dessa quadrilha, né, dessa formação de quadrilha, a participação dessas pessoas ao assalto ao Banco do Brasil de Saboeiro. Já houve prisões aqui, Bezerra. Bom dia, Rádio Mais FM. Bom dia, ouvintes da Mais. Bom, já houve, se eu não me engano, 6 prisões em Saboeiro. Entre elas, 4 foram executadas, mandado de prisão do juiz daquela comarca, doutor Edilberto. E mais recentemente agora, do doutor Augusto, foram expedidos mais 6 mandados, foram presas essas pessoas. Então, isso tudo se deve ao crime ocorrido no ano passado, entre o dia 29 de abril. De 29 de abril, onde foi assaltada a agência daquela cidade. Então, após os trabalhos, em parceria lá com a Polícia Militar, e nos primeiros apanhamentos preliminares com a Polícia Federal, fizemos os primeiros levantes e tomamos as medidas judiciais de sigilo telefônico, foi requerido à justiça. E após essas medidas determinadas pela justiça, se apurou que a coisa era muito maior. Tratava-se de uma quadrilha organizada, que havia feito alguns assaltos pela região e que denotava sua periculosidade. Inclusive até crime de pistolagem. O crime de pistolagem ficou apurado nesse nosso trabalho na cidade de Aiuaba. Então foram presos ontem o Miguel, que é muito conhecido lá em Saboeiro como Miguelzão de Julho, Miguel de Julho, o Joãozinho taxista, o filho do pastor, o Ciel, e o vigilante da agência, está com mandado de prisão decretado, porém não foi encontrado na oportunidade. Bom, então ficou evidenciada a participação, indícios da participação dessas pessoas, desse crime. Então a Polícia Civil fez seu trabalho em Saboeiro, mas infelizmente a gente não pode estar lá continuamente, tá entendendo? Casos de repercussão, logicamente a gente vai dar uma atenção especial. Então a gente agradece a comunidade que ajudou muito as pessoas lá de Saboeiro, as pessoas de bem, entendeu? A coordenadoria de inteligência da Secretaria de Segurança, que deu todo apoio, nosso superintendente, o delegado regional, doutor Agenor, doutor Firmo, foi muito dedicado. A gente vê o afinco dele, o compromisso dele que ele teve com a cidade lá onde ele está chefiando, entendeu? E a gente quer deixar o recado que a Polícia Civil naquela região está se chegando, está se instalando em Jucás Carinhoso. A gente vai fazer o que é de acordo com a lei, tá entendendo? Ache a gente que achar. Tô em quem doer, tá entendendo? A gente não vai baixar a cabeça um milímetro, tá entendendo? É a galera dando um passo à nossa frente, a gente dando dois na frente dele. A gente não tá querendo aqui ser mais que ninguém, tá entendendo? A gente tá querendo ser só fazer nosso trabalho. E se necessário para fazer nosso trabalho, for preciso passar por cima, a gente passa. Tudo dentro de acordo com a lei. Tá bom. Medo a gente não tem, não. Mais FM. A melhor. A melhor.